Boa tarde, noite. Nós seguimos com o ciclo de lives Utopias e Distopias, uma promoção do Centro Musical, Centro da Memória da Eletricidade, Centro Musical, Centro da Memória da Eletricidade, que vem resgatando, além da história da eletricidade nesses últimos 30 anos, também a cultura e as artes neste período, né? E no período da pandemia, vem sendo feitas uma série de lives procurando radiografar, né, a cultura e as artes, ao mesmo tempo que também o próprio setor da eletricidade. Eu tenho o prazer hoje de falar com o Marcos Napolitano, que é professor titular de História da USP e que tem um trabalho extraordinário e importante, que deu muitos frutos em termos de pesquisas em outras universidades brasileiras, né? E hoje constitui um movimento, e você é um dos iniciadores dessa tendência, né? De pesquisa dos historiadores, olhando de uma maneira diferente, mais profissional, digamos assim, para o campo da música, né? E da música como um todo, né? Eu queria começar, Marcos, contando duas historinhas, e aí a gente entra na história. Aliás, duas historinhas que têm a ver com dois livros que você cita no seu livro História e Música, de 2002. Um livrinho de 88 páginas, se não me engano, não chega a 90, mas é precioso porque coloca com precisão tudo o que alguém precisa saber para encarar da maneira correta e abrangente a música. Eu diria não só a música popular, mas a música, o lugar da música popular e das demais músicas, né, do mundo. Eu queria começar com uma historinha tirada do livro do Michael Shannon, que é um livro maravilhoso que eu tenho, sempre recorro a ele, acho que é um manancial de sacadas geniais, que se chama From Handel to Hendrix, O Compositor na Esfera Pública. Ele não foi traduzido, é de 1998, acho, ou 9, ele saiu. Não teve tradução, só tem em inglês, da Verso, uma edição da editora Verso. Eu até, quando abria o prólogo, eu tomei um choque, porque era um papo curiosíssimo, estranho, dizendo que começava assim, olha, eu vou resumir um pouco esse prólogo, que é curtinho, é uma página. O Handel viveu 47 anos em Londres, desde 1712. Morou durante 36 anos num bairro chique de Londres, Mayfair, no número 25 da Brook Street. Lá mesmo ele morreu aos 74 anos. 210 anos depois, na casa vizinha, o número 23, morou, vocês não imaginam quem, o maior guitarrista pop que o mundo conheceu, Jimi Hendrix, que pouco depois morreria de overdose aos 27 anos. A casa do autor do oratório Messias, famosíssimo, transformou-se na Handel London Society e ganhou uma famosa placa azul de bronze em sua fachada, que todo mundo que gosta de música e vai a Londres dá uma passadinha lá para ver essa placa e ver como é que era a casa em que o Handel morava. 18 anos, 18 não, um pouco mais, acho que quase 20 anos atrás, foi em 1999, se não me engano, o guitarrista Pete Townshend batalhou para conseguir colocar uma placa azul oficial de bronze, homenageando também os pouco mais de 12 meses entre 68 e 69, período em que o Hendrix lá viveu. Foi num estúdio londrino, aliás, que o Hendrix gravou Electric Ladyland, considerado por muitos o maior álbum pop de todos os tempos. Houve uma chiadeira geral dos dois lados. A Handel Society considerou o episódio insultante. Tentou, mas não conseguiu arrecadar fundos para comprar a ex-casa do Hendrix e descaracterizá-la, quer dizer, ampliando a Handel House, o Handel House Museum. Townshend decretou, na época, aspas, um roqueiro como Jimi Hendrix merece, sim, ser homenageado na casa ao lado da de Handel.
Ele está, para mim, no mesmo nível de Miles Davis e Charlie Parker, como alguém que era virtuoso e inovador. Ele era diferente, extraordinário e novo. E aí eu acrescento uma coisa engraçada. Ele poderia ter incluído o próprio Handel como modelo desses 5 adjetivos que ele empilhou aí para elogiar o Hendrix. O Handel foi virtuoso, inovador, diferente, extraordinário e novo, por cerca de meio século na Inglaterra. Ele foi, com certeza, o Jimi Hendrix da primeira metade do século XVIII. Dominou a vida musical inglesa por meio século, seduzindo grande público, primeiro com a ópera e depois com o oratório. Negociou com extrema habilidade os favores da realeza, fosse ela qual fosse, e teve a ousadia suprema de retirar letras profanas de áreas de óperas para colocar em colocando letras bíblicas nessas melodias e transformando-as em oratórios. Isso não é a mesma coisa que o Hendrix fez 2 séculos depois com o hino nacional norte-americano em agosto de 69, em Woodstock? O final feliz é o seguinte. Em 10 de fevereiro de 2017, portanto, quase 20 anos depois, um novo museu foi inaugurado em Londres, transformando os 2 endereços da Book Street, números 23 e 25, que agora tem um nome único, Handel and Hendrix in London. Este texto não é do Michael Shannon, é do Stuart Miller, um jornalista do Guardian, e foi publicado no jornal inglês em 15 de setembro de 1997. Dá uma ideia geral da encrenca que a gente vai tratar hoje nesta conversa com o Marcos Napolitano. Marcos, essa historinha do Guardian te chocou também quando você leu esse prólogo? Bom, primeiro, boa tarde, boa noite. É um prazer conversar com o João Marcos, que sempre fui leitor, uma referência nos estudos musicais. É um prazer estar conversando com você, com os ouvintes, né? E não sei se ouvintes ou espectadores da internet. Espectadores, né? É. Internet é os internautas, então. Internautas. Isso é uma palavra meio, né? Meio feia, mas enfim. É um prazer e agradecer muito o convite, fico honrado com os seus elogios, né? Eu que sou um aventureiro na área, na verdade, eu me considero um pouco aventureiro, né, na coisa, né? Tentei sistematizar o que foi possível, mas ainda assim eu diria que fui muito aventureiro, né? Em relação a esse prólogo, quando eu tomei contato com esse livro, infelizmente no final do meu doutorado já, eu tive muita dificuldade quando eu fiz o doutorado, na segunda metade dos anos 90, em encontrar uma boa bibliografia, né? Eu tive que correr atrás de muitas outras referências e só depois, no finalzinho, que eu comecei a tomar contato com essa bibliografia inglesa, sobretudo, porque ela, em grande parte, me resolvia um dilema, né, de abordagem. Que eu nunca me agradou a separação entre música popular e música erudita, etnomusicologia, musicologia histórica, né? Aí um pouco essa bibliografia aponta para essa superação, né? É claro que a gente, como historiador, como, enfim, estudioso da música, tem que levar em conta essas hierarquias, mas tem que, sobretudo, problematizá-las historicamente, entender por que elas nasceram, por que elas caem no desuso, quem as questionou, quem as construiu. Então, quando eu li esse prólogo, quando eu tomei contato com esse livro, falei, puxa, é por aqui, né? Isso é importante, a gente estudar música, porque, no fundo, em que pese as linguagens bastante diferenciadas do chamado campo erudito, do campo popular, né? Se não as linguagens, mas as formas, né? Os recursos, o nível de talvez sofisticação formal, há um problema de fundo na criação e no estudo da música, que é o que significam os sons historicamente, sociologicamente, esteticamente, né? Então, um pouco por aí que eu tentei, no caso, fiz o meu doutorado sobre a canção brasileira, sobre a gênese da MPB, a era dos festivais e o seu papel político-social nos anos 60. Né?
E aí depois fiz esse outro livrinho, né? Esse outro livro, que é um livro mais, vamos dizer assim, introdutório, no fundo tentando escrever para aqueles alunos que, como eu, historiadores, né? Sentiam falta de uma obra de entrada, né? De uma obra que sistematizasse possibilidades metodológicas, possibilidades teóricas, sobretudo em relação ao fonograma, né? E à música popular. Isso, eu fiquei particularmente impressionado com o teu livro e com as tuas pesquisas, porque o mundo da música clássica é muito engessado, né? E mais do que isso, é mofado, cheio de ranço. Ou seja, você tem um cânone de obras-primas e de grandes gênios, né? E as histórias da música são contadas sempre como uma sucessão de gênios, né? Então é Bach, que é o pai fundador, como não há uma fonte grega, né? No caso das artes plásticas, teatro é tudo grego. Mas no caso da música é Bach mesmo, né? A fonte, o pai de todos. E depois de Bach vem todo mundo, né? Haydn, Mozart, Beethoven, todos, Brahms, todos os românticos e tal, até chegar em Stravinsky, Béla Bartók, e aí a coisa começa a ficar uma vanguarda que cabem todos numa Kombi, né? Os músicos, os compositores e o público, tá certo? Então você vai fechando de tal maneira que a tribo acaba cabendo numa Kombi. Essa sucessão de gênios, né, fez com que a música pairasse à margem das demais artes. Enquanto as demais artes foram estudadas do ponto de vista do meio que as circundava, né, de como o compositor atuou mediando com os vários interlocutores, os vários parceiros, players, né, na cultura e na política mesmo, de como funcionava o jogo, né, da cultura, a partir do meio do século XIX, você, a certa altura do livro, diz que a música se transformou numa mercadoria exatamente no começo do século XIX. Foi aí mesmo, porque aí começou o mercado, ela começou a ser vendida em concertos pagos, né? Aí os burgueses, que nada sabiam de música, quiseram ter o privilégio de frequentar uma grande sala de concerto. Tanto é que os conservatórios, as grandes salas de concerto e as grandes orquestras europeias nascem todas na virada do século XVIII para o XIX. E começo do século XIX, era o momento em que se estabelece esse cânone. E, a partir daí, você vê, por exemplo, ninguém teve dificuldade para compor sinfonia. Até o Brahms, que olhou para trás, e depois do Beethoven, todo mundo tremeu de medo de escrever uma sinfonia. Tamanho era o poder e o impacto que a obra sinfônica do Beethoven provocava nos compositores que vieram depois dele. Mas dava a impressão que Beethoven, como Bach, como Handel, como todos criaram no vácuo, né? A história é aquele tropo do artista que enfrenta tudo, a surdez, a memória, a miséria, a fome, sede, não, sabe, o Schubert, que morreu com sífilis, né? Não viu nenhuma das suas sinfonias serem tocadas, né? Não conheceu Beethoven. E os dois moraram na mesma cidade. Ele nasceu em Viena em 797. O Beethoven estava lá e ele depois carregou o caixão do Beethoven em 1827. Mas nunca falou com ele, né? Por quê? Porque eles viviam em estratos sociais diferentes. O Schubert era o cara da boemia, o Schubert era o cara que compunha canções, como Jobim e todos os brasileiros que hoje compõem canções, a música pop. O Schubert era o cara pop e o Beethoven era o grande mestre, né? Que não vendia tanto assim, ou seja, não ganhava tanto dinheiro. Ele mesmo tinha uma inveja danada de quem? Do maior compositor daquele tempo, Rossini, né? Que era o cara que vendia mesmo ingresso, né? Era o cara que fez 28 óperas em 14 anos, quer dizer, produzia com o pãozinho quente, né? E esses caras estavam no mercado, né? Na verdade, a partir do começo do século XIX, todos os compositores estão no mercado e jogam o jogo. Eu estou falando muita coisa, queria que você me dissesse um pouco como é que você vê essa descrição que eu fiz.
Eu acho que é isso mesmo. Uma das questões metodológicas que eu enfrentei, e isso eu também devo aos cursos que eu fiz com o professor Arnaldo Contier, na USP, ele sempre entrecruzava o popular, o erudito, a vanguarda e o cânone, e era muito interessante, muito instigante, os cursos eram muito interessantes, porque ele sempre procurava também dizer o seguinte: como nós ouvimos hoje não era a maneira como se ouvia antes. O compositor também tem uma escuta que você tem que identificar na obra, né? Então ele dava pinceladas assim metodológicas muito interessantes, e ele insistia muito num ponto que para mim foi fundamental do ponto de vista teórico e metodológico. Não é possível contar uma história da música de maneira linear, como se fosse uma sucessão de gênios, obras-primas e formas que vão se adensando como se tivesse um sentido pré-determinado. Eu falei, isso é uma maneira que ele criticava muito, né? E a gente, quando olha também a história da música popular no Brasil, é muito parecido, né? Não, é uma cópia, né, do meu. Uma cópia. Então, os gêneros raiz, como é que é o mais autêntico, menos as influências, os grandes gênios, a sucessão de gêneros e movimentos. Então, quando eu comecei, sobretudo, doutorado, depois aí os outros trabalhos que eu fiz, eu queria fazer e aí eu tinha também a minha formação como historiador, né? Eu professava uma história descontínua, o princípio de uma história que era descontínua, quer dizer, uma história que você não tinha nenhuma lógica interna que te dizia para onde ela ia, né? E, claro, a lógica era construída na ação humana, né? O sentido, a leitura do passado e a expectativa de futuro, construída pela ação humana. E a arte estava nessa perspectiva também, né? Então, eu tentei trabalhar exatamente no viés oposto àquelas histórias mais lineares. Então, na verdade, mapear os grandes debates que instituíram o cânone. Então, não entender que o cânone aparece porque o Espírito Santo tocou o mortal e todo mundo achou máximo. Você sabe muito bem, né? Barre, na sua época, era um funcionário da corte. Ele produzia lá as peças e a mulher dele enrolava o peixe com aquilo, né? Não Uma tinha cantata por semana, né? isso aí, não Uma tinha. cantata por semana ele compõe. E, aliás, um outro trabalho que eu li que me impressionou muito, que eu acho que consegue dar uma materialidade para o gênio, sem abrir mão dessa ideia do gênio. Eu não queria também dizer, olha, não, um Chico Buarque, um Tom Jobim, eram meros, né, mortais aí que fizeram qualquer coisa e foram supervalorizados. Eu não queria cair nisso, nessa espécie de iconoclastia que às vezes é muito comum. Mas eu queria entender o seguinte: o gênio tem uma época. A criação, a obra-prima tem uma época, e para conhecer essa época, é preciso também levar em conta a obra medíocre. Isso era uma coisa que a gente sempre. Muitas vezes a obra medíocre te diz muito sobre uma época, do ponto de vista histórico. Tanto quanto a obra-prima, muitas vezes, né? Então, Agora você eu falou. Ah, queria trabalhar um diga. pouco nessa linha, só desculpe. Eu queria trabalhar um pouco nessa linha, levar em conta a materialidade do gênio. E aí, quando eu tomei contato também com o livro do Norbert Elias, um clássico, né? Mozart, A Sociologia de um Gênio. Achei fantástico também, porque, enfim, não é minha área, é uma área mais, é uma abordagem mais sociológica, mas ele mostra que não basta você ser talentoso para ser reconhecido como gênio, você tem que ter uma época, né? Então, Verdade. e ele começa também com aquela historinha fantástica, né, do Mozart sendo literalmente chutado, né, pelo bispo, né? Falou, sai daqui, você não é nada, né? Que aí vai, né? E 30 anos depois, todo mundo na mesma cidade, ou pelo menos no mesmo reino ali, cultuando Beethoven, né? Então, essas rupturas são muito importantes na história. Eu trabalhei um pouco por aí. No caso do Mozart, que a gente está falando aí, ele é um cara que soube jogar muito bem com o mercado, né? Ele fazia música que agradava a quem ia ouvir, né? Exatamente igual ao compositor de breganejo hoje, que faz o mesmo samba 30 mil vezes, muda a letra, né? Só porque não vai oferecer nenhuma resistência ao público, tá certo? O público vai se sentir acolchoado e cantar na segunda vez que ouvir, tá certo? Depois eu queria estabelecer uma diferença nessa coisa, mas de cara. O Mozart, a gente tem a ideia de que ele foi escorraçado, que o Salieri era um desgraçado, um canalha e tal, etc. O contrário, o Salieri o ajudou o máximo que pôde, ele foi um dos caras mais endividados de Viena e Mozart foi vai também além de Hollywood, né? um dos caras que melhor ganhavam. Tem um estudo de um economista
que pegou os ganhos dos compositores, exatamente, ele estudou Mozart. E o Mozart ganhava pelo menos 10 vezes mais que o Salieri, porque o Salieri era fixo. E ele estava sempre ciscando em todos os lugares. Né? Freelancer, como nós somos hoje em dia. O trabalho precarizado, digamos. Ele prefigurou isso. Né? A tia Denora faz isso com o Beethoven. Né? Muito bem, é muito interessante. E ela foi muito malhada no momento em que o livro saiu, no final dos anos 90, porque todo mundo achou que ela estava achincalhando o Beethoven, o transformando num cara medíocre. Longe disso, ele permanece um gênio, só que... Tem história, tem materialidade. Claro, claro. Quer dizer, você lê esses livros que a gente está falando, esse da tia Denora, que se chama Beethoven e a Construção do Gênio, né? Tem o original em inglês, mas tem também uma tradução francesa. Eu não sei se tem em espanhol, mas tem uma tradução francesa. Eu conheço francês. É genial, né? Aquela história do Beethoven. E eu passei a minha vida me desdizendo, né? Porque na medida em que a minha ignorância diminuiu um pouquinho, e hoje eu vejo que ela aumenta cada vez mais, e quando você vai ficando mais velho, você vê que cada vez sabe menos, eu achava, por exemplo, e disse muitas vezes, que o Beethoven, né, com seu gênio, escreveu nas sonatas nas regiões mais extremas do piano, para forçar os fabricantes de piano a aumentarem a extensão do piano. Né? E eu repeti isso muitas vezes. Né? E foi na tia Denora que eu li que é o seguinte, não é nada disso, é que os pianos vienenses eram muito frágeis. Né? E que teria sido também por causa da surdez dele, ele queria pianos mais possantes. Negativo, isso foi bem antes da surdez. Né? Ele já reclamava. É que os pianos vienenses eram muito, muito sensíveis, frágeis, e os ingleses já eram muito mais parrudos. Por quê? Não é fortuito isso, não é gratuito. Não existe coisa grátis, né? Gratuito. Eram mais parrudos porque lá já existia o concerto pago, já existiam os virtuosos. Quem diz isso é o Kalkbrenner, um dos grandes pianistas daquele momento. Que os pianos ingleses eram mais legais, porque proporcionavam um impacto maior junto ao público. Era isso que o Beethoven... Quer dizer, na verdade, Beethoven e Viena estavam na rabeira, né, de um movimento que já tinha... Eles já tinham sido ultrapassados. Então, em vez de eu achar isto que eu falava, eu parei de falar isso e explico. Ou seja, a posição do... É uma outra coisa que eu queria conversar um pouco com você. A posição do jornalista de música, né, que é a minha, e a sua, que é do pesquisador, com frequência estão em voltagens diferentes. Né? Primeiro porque o jornalista é a bucha de canhão. Né? Ele tem que ouvir as coisas na hora e dizer que o Chico era bom e que aquele cara do tijolinho, você é um tijolinho na minha construção, esqueci o nome dele, que ele é uma droga, um lixo. Agora, como é que isso soa para quem está pesquisando? Eu acho que acaba virando como um sismógrafo, né? Cheio de erros. Quer dizer, você estava falando que você, tua tese de doutorado é sobre a canção durante a ditadura, né? Não é isso? Falhou a última frase, João. Tua tese de doutorado é exatamente sobre a canção brasileira na ditadura, né? 64, né? Anterior, na verdade. Eu trabalhei naquele período clássico, né? De 59 e 68, ou seja, quando se institui a ideia de MPB. Tá, tá. E o meu trabalho é justamente entender o que significava MPB para os atores da época, para os personagens da época. Entendi. E um pois pouco é. Traçar o debate. Tá. Por exemplo, eu quando me convidaram para publicar o primeiro livro que eu publiquei, foi em 2008, eu olhei para trás e vi que eu tinha sido um sismógrafo dos movimentos de vanguarda, da música contemporânea nesse período todo. Eu entrevistei todos os compositores, os músicos, o Caio Pagano, o Willi, o Gilberto Mendes, o Conrado Silva, enfim... E eles escreveram para mim na Folha. Eu dei um espaço inimaginável para esses caras. Né? Para o Willi escrever Stockhausen serve ao imperialismo. Né?
Não sei se você lembra disso. Lembro. Ele era uma ficção dele, sabe? Ele escreveu sobre o Eisler, né? Para o Hans Eisler, que era o parceiro comunista do Brecht, né? Que depois foi escorraçado e tal, e morreu, coitado, humilhado na Alemanha Oriental. Enfim, eu notei que eu tinha feito uma radiografia da música contemporânea, da música de vanguarda, e que ela tinha também resistido de uma maneira muito forte à ditadura, né? Incluindo coisas como, não sei se você se lembra disso, em 84, talvez você se lembre, em 84, na Folha, o Gilberto Mendes fez um arranjo para mim, coral a quatro vozes, intitulado Mamãe, Eu Quero Mamar. E a gente, bem fácil, e a gente fez uma tesoura para corais do país inteiro recortarem e cantarem. Você lembra disso? Eu não me lembro. Essa eu não me lembro. Foi uma daquelas páginas de domingo da Folha de São Paulo que eu fazia. E, ao mesmo tempo, eu fiz várias entrevistas de páginas amarelas nesse período, algumas entrevistas explosivas, com Florestan Fernandes, com Antônio Calado, Michel Debran, que estava no Unicamp na época de Ciência Política, com o próprio Antônio Cândido, que não dava entrevista para ninguém. Eu reuni tudo isso e falei, bom, ninguém vai se interessar por isso. E a editora mandou para o Jabuti, ele foi finalista do Jabuti. Aí, quando ele foi finalista do Jabuti, é que eu me dei conta de que, na verdade, a importância não era minha. Era que eu tinha registrado, eu tinha sido um cronista, um sismógrafo desse movimento. É por aí? Eu acho que assim, o jornalista, o crítico, né, sei lá, nos anos 60 foi muito comum debates intelectuais intermináveis em torno do sentido da música, de o que era uma música engajada, o que não era, como deveria ser. E é interessante que o debate não é só se a letra deve falar da realidade, mas que tipo de som que tem que ter na canção, que tipo de. Então, eu acho que assim, o que me interessa, o que me interessou, né, nessas falas dos críticos da época, dos jornalistas, enfim, muito mais como eles ouviram e como eles não só ouviram, como eles traduziram um determinado sentido do que era a canção brasileira, do que deveria ser a canção brasileira. Então, eu sempre brinco que a minha tese é muito mais uma história do debate musical que instituiu a ideia de MPB, né, que para mim é mais que um gênero, é uma espécie de instituição cultural do país, sociocultural, que organizava o mundo musical e também o mundo, não só, mas tinha influência também na própria organização do mundo cultural como um todo, né? A experiência da MPB foi uma experiência formativa para uma geração. E o que me interessou muito foi isso. Além do sismógrafo, além de perceber tendências de época, tremores, vamos dizer assim, também em que medida essas vozes construíram o sentido que a gente depois herdou. E o que eu descobri também nessa época é o seguinte: a própria ideia de MPB, quando surge, MPB com maiúsculas, né? Música popular brasileira, quando surge, ela obrigou toda uma geração a ouvir novamente o passado musical brasileiro, né? Então, a gente não ouve os anos 30, minha geração, por exemplo. Hoje em dia não tem mais sentido isso, mas na minha geração, jovens dos anos 80, ou adolescentes dos anos 70, nós não ouvíamos Noel Rosa como ele tinha sido ouvido nos anos 30, 40. Nós ouvíamos filtrados por uma determinada leitura do que significou Noel Rosa, do que significou Pixinguinha, do que significou Ari Barroso na história musical brasileira. E esse cânone construído foi muito importante, isso me fascinava muito. Como que houve, na verdade, a MPB, ao se organizar como forma de expressão musical, ela reorganiza todo o passado musical e todo o presente em torno dela. Então, a ideia de música brega surge a partir daí. Porque se tem uma música brega, uma música cafona, tem uma música boa. Então, o que significam as duas? O que elas dizem sobre o Brasil, sobre divisão de grupos sociais, projetos políticos? Foi um pouco por aí a coisa. E o papel da mídia, né? Eu fui, acho que, nesse ponto, acho que eu tenho que reconhecer que o trabalho é muito pioneiro, doutorado, porque eu fui um dos primeiros a dizer: olha, a canção engajada brasileira também não acontece no vácuo. Ela acontece porque havia uma tendência de mercado que precisava daquilo. A MPB cumpriu um papel fundamental no mercado fonográfico brasileiro, reorganizou a indústria. Inclusive, do ponto de vista técnico, ela ampliou as possibilidades dessa indústria, ela ampliou o público. Aí muitos me questionaram, mas, puxa, vendendo tão pouco,
Aí eu trabalhei com as cifras do Ibope, né, da época. Todo o arquivo do Ibope de vendas de discos estão na Unicamp, no arquivo de Garlo Enrot. Então, pude trabalhar com vendas semanais de disco em Rio São Paulo. E é muito interessante, porque você percebe Elis Regina, Chico Buarque, entre os primeiros que vendem long play durante vários anos. Né? O que significa isso? Como é que eu li esse dado? O público que comprava long play, que era o álbum conceitual da era da MPB, era um público de maior poder aquisitivo. E esses atores, esses cantores, compositores da MPB, ou intérpretes que tinham uma personalidade autoral muito forte, como a Elis, por exemplo, entre outros, eles constituíam um repertório. Portanto, vendendo menos, eles, apesar de venderem menos do que outras músicas, outros gêneros mais populares, a perspectiva de vender por muitos anos animava a indústria. Como de fato aconteceu, né? Hoje o Chico Buarque vende álbuns, vende... Né? E isso permitiu o planejamento, a reorganização. É o que eu chamo do valor agregado, né? É o que é muito importante para a indústria capitalista. Isso foi quando eu escrevi isso. Muitos acharam que eu queria desconstruir o mito da MPB politizada, que estava ao largo do mercado. Mas tá certo, ela foi clara. E era isso mesmo, um pouco. Agora, deixa eu te fazer uma pergunta. Tem prejuízo, vamos dizer assim, da qualidade da coisa. É essa posição que eu não gostava, né? Nesse sentido, a MPB promovia o resgate de grandes ídolos do passado, né? No Noel e tal, Maria Bethânia gravando Noel, Três Apitos, uma maravilha e tal, etc. Mas o tropicalismo foi quem resgatou a breguice do passado. O Coração Materno do Vicente Celestino com o Caetano, por exemplo, é típico disso, né? Quer dizer, o tropicalismo restaurou o lixo, resgatou o lixo, né? Ao reinventar o Coração Materno, a canção ficou até interessante com o Caetano, né? E aí entra uma outra questão, né? Que eu estou colocando várias questões, aí você vai respondendo. Bom, qual é a qualidade do Coração Materno em relação a uma canção do Chico Buarque ou do próprio Noel Rosa, sabe, do que a gente estava falando, né? Tem um nível de qualidade de invenção, né? Eu fiquei tão baratinado com essa questão de sabe, puxa, mas se é bom, deve ter o mesmo status. Quer dizer, se uma canção do Tom Jobim é tão boa quanto um lead do Schubert, então elas têm o mesmo status, né? Mas o Jobim não é bom quando escreve para orquestra. É muito óbvio, né? Sabe, o pessoal acha o máximo, da Grammy Latina e tal, mas é óbvio. Ele é um gênio na canção, como Schubert era um gênio na canção também, né? E na música de câmara. Bom, qual é o critério? Eu acabei me socorrendo no Augusto de Campos, né? Que nos tempos de Folha tivemos brigas homéricas, então um debate pesado, né? Eu, o Willi e o Gilberto de um lado, ele e o JJ de Moraes do outro, lá, né? Brigando de arte engajada, arte não sei o quê, e a gente do lado de arte engajada. Mas eu acabei me ancorando no Augusto quando ele fala que o que vale é a qualidade de invenção. Esse é um conceito meio salvador, quer dizer, uma boia para um náufrago. Quer dizer, quando tem qualidade de invenção, vale a pena, né? Vale a pena ser resgatado, né? Não porque é MPB ou porque é o cara do tijolinho na construção, sim, não é isso, né? Pode ser quem seja, pode ser o Vicente Celestino e Coração Materno, que é uma das coisas mais bregas que possa existir. Mas com o Caetano, ela acaba tendo uma qualidade que não tinha. Então, o próprio Celestino teria um choque se ouvisse o Caetano cantando, né? E, nossa, minha música é isso, né? Diga. Então, eu acho, a partir dessa questão que é muito interessante, que assim, primeiro, quando a gente vai analisar a história de um gênero musical, de uma cena musical, porque eu fiz mais foi uma cena, porque eu trabalhei com o Iê, com o Bolerão, com o Tropicália, com o MPB, quer dizer, a minha preocupação era menos o gênero, mais a cena, né, e a sua época. Eu acho que você tem que levar em conta assim, o que aquela sociedade que você está estudando considera bom, considera, e por quê? Quais os critérios de avaliação? Ou seja, o que é considerado novo,
ou velho, o que é considerado de qualidade ou de má qualidade. Só que a perspectiva do historiador, talvez isso a gente tenha menos encrenca do que o crítico, porque o crítico precisa sempre se posicionar, né? Nós não precisamos definir quem estava certo no debate, a gente precisa montar o palco da coisa e mostrar os argumentos. E, ao mesmo tempo, apontar as contradições de todos os argumentos, né? Então, por exemplo, no caso da Tropicália, né? Muito interessante. Tem um pouco aquele mito, né? Do choque do Caetano no festival, tal. Aí eu fui no arquivo da TV Record, na época, uma dificuldade muito grande, porque era uma época pré-internet, né? Enfim, fui lá, consegui, peguei o videotape dos festivais, vi na íntegra, né? E eu percebi o seguinte: a vaia tinha sido num momento específico da canção, mas depois ele termina ovacionado. Né? Num certo sentido. Quer dizer, tem gente que ainda não gosta, mas ele, no geral o público aceita. Quem foi o grande vaiado do Festival de 67? Roberto Carlos, com a canção Maria Carnaval e Cinzas. Isso é interessante. E quando você olha essa canção limpando o seu ouvido, você vai perceber que é uma tentativa do pessoal do Iê Iê Iê, muito criticado pela sua Fazer alienação, bossa de nova. fazer música, fazer bossa nova, fazer música engajada. É E aí verdade. o que interessa para nós no olhar mais historiográfico é o choque da coisa, é onde. E, por exemplo, no caso do Vicente Celeste, do Coração Materno, é muito interessante, eu gosto muito da análise que o Celso Favaretto propõe, eu acho brilhante. Ele diz o seguinte: por que que essa canção é tão instigante quando a gente ouve com o Caetano? Porque, dentro daquele princípio geral tropicalismo, que é você expor o choque do arcaico com o moderno, é um choque que, para eles, era definidor da vida brasileira, não ia nem para frente nem para trás. Né? Quando você ouve Coração Materno Caetano, você está ouvindo, ao mesmo tempo, Vicente Celestino, no arranjo, Dudu Prat, né? Com violoncelo pesado, né? Operístico, de opereta, né? Vamos dizer assim, né? Dramático. E, ao mesmo tempo, você está ouvindo João Gilberto na voz do Caetano. Então, e a canção não resolve esse choque. Eu achei brilhante essa proposta do Favaretto. Ele fala: a canção não resolve. E por isso é que ela é uma expressão do movimento, e ao mesmo tempo ela permite que o ouvinte perceba, por exemplo, os contornos melódicos que às vezes uma orquestração equivocada pode matar, não é? Perceba as sutilezas do. E ao mesmo tempo que mantém aquela letra que é absolutamente grotesca, né? Então, Exato. esse painel, esse mosaico que é interessante. E aí é muito interessante porque você tem nos festivais, você tem todos esses choques. O Caetano efetivamente vai chocar e vai realmente aí ser agredido pela plateia no ano seguinte, quando ele canta É Proibido Proibir, ou quando o Gil canta é questão de ordem. Aí sim, aí eles vão já com um clima muito acirrado de. Mas no, no, nos dois, tanto no Domingo no Parque quanto no Alegria, Alegria, você ainda tem uma audição que ainda assimila aquilo. Né? Apesar de todo o choque que essas músicas causaram por conta da eletrificação, por conta de uma letra que não dizia aquilo que um certo público queria ouvir. Né? Então, aí a fonte é que me disse isso, a fonte primária, o documento, isso que é interessante. A gente tem que tomar sempre muito cuidado com o filtro que a gente herda como cidadão, né, consumidor de cultura, e quando a gente vai para a fonte primária, que às vezes ela te diz outra coisa. Eu, por exemplo, tive a sorte de encontrar todo um material de contrato de artistas na Record. Isso eu achei muito interessante, porque você tinha ali todas as obrigações de quem participava do festival. Ou seja, aquilo era uma máquina, né? Claro, uma máquina ainda muito precária, porque ao mesmo tempo que o festival fazia muito sucesso, o modelo de televisão no qual ele estava inserido não permitia a maximização de lucros. Era um programa vendido para um patrocinador, não tinha o conceito de tempo vazio, que a Globo depois instituiu nos anos 70. Então, tudo isso transforma o evento também num evento muito de Só para as época. pessoas entenderem, o que é o campo vazio aí? O tempo vazio é a ideia de que a televisão moderna, contemporânea, moderna, ela não vende o programa, ela vende tempo, conforme a audiência. Mas isso foi uma invenção, no caso do Brasil, foi uma introdução da Rede Globo. A TV Record funcionava como o velho rádio, apesar de ter muitos programas, ela vendia o programa para um patrocinador. Não sei se. É uma coisa que eu até fiquei chocado quando eu descobri, né? Porque eu também tinha minha memória de criança dos festivais. O festival era patrocinado por um sabão em pó, né? Por exemplo, Viva. Então, a Viva e a música popular brasileira. O programa era vendido para um sabão em pó, né? Para uma marca. O programa todo, imagina isso. Aí a Rede Globo sacou que isso diminuía muito o lucro. Então, o que ela passou a fazer?
divide o tempo em segundos e fala, ó, conforme a audiência, eu custa X ou custa Y. E vende para várias, vários produtos, várias empresas o tempo vazio. É. Me lembra duas coisas, tudo que você falou, que é absolutamente pertinente. Primeiro, eu não assisti, mas me lembro, o Zuza comentou com a gente aqui, ele fez uma live comigo maravilhosa em julho. Aliás, você consultou o arquivo dele? Porque ele tinha tudo. Na verdade, eu tive uma entrevista fantástica com ele para o doutorado. Foi a melhor entrevista. Eu trabalhei com algumas entrevistas. E a dele me abriu muita perspectiva para entender o que era o festival do ponto de vista televisual. Muito bom. Exato. E depois depois ele escreveu o livro dele, Era dos Festivais, e eu passei uma parte da minha documentação, né, porque é uma documentação pública, na verdade. Né? Claro. E aí ele conseguiu fazer uma coisa que eu tentei fazer, fiquei quase um ano e meio louco para tentar fazer, que é a ficha técnica dos festivais. Quando eu comecei a fazer, não tinha nem a ficha técnica. Ou seja, por exemplo, na TV Record, eram 4 eliminatórias, né, 12 canções por eliminatória. A gente só conhece as canções da final. Eu tive que para recuperar isso. Ele conseguiu, depois ele fez todos os festivais, inclusive, que eram feitos no Nordeste. Foi o livro dele é fantástico, porque ele dá uma informação completa. O Zuza é um pesquisador de altíssima qualidade, que não está ligado à academia, mas tem uma qualidade extraordinária no trabalho de pesquisa. Sim. Outro que tem uma qualidade extraordinária no trabalho de pesquisa é o Tinhorão, né? O Tinhorão, que apesar apesar do ponto de vista dele muito curto, digamos assim, quer dizer, muito direto, é aquilo e aquilo sempre. Né? Se o Farnésio Dutra resolveu virar Dick Farney, eu não aceito. Né? E brigamos num debate na TV Cultura uma vez por causa disso. Ele dizia, não, mas esse cidadão se chama Farnésio, para mim é Farnésio, como é que ele quer? Não é Dick Farney, irmão dele, Sil Farney, isso não existe, sabe? Então era uma coisa muito assim. Mas o trabalho do Tinhorão é extraordinário também de ir às fontes, né? De as fontes primárias, de coletar isso, de sistematizar tudo isso. É inestimável o trabalho do Tinhorão e do Zuza, eu não tenho nenhuma dúvida. O do Tinhorão no primeiro momento e o do Zuza daquele momento da TV Record para cá. Né? Mas uma das coisas que engraçadas, inclusive, é o Gil de braço dado com Elis Regina descendo a Rua da Consolação numa passeata contra as guitarras, né? Que hoje soa completamente absurdo, mas que naquele momento fazia todo sentido. Um mês antes dele cantar Domingo no Parque, detalhe. Pois é. Não, aí porque ele estava apaixonado pela Elis, o Zuza me disse, né? Ele fazia tudo o que Elis quisesse. Né? Mas era uma questão de colonialismo, lembra-se? A questão era muito, muito presente naquele momento. Né? O imperialismo americano, não sei o que. Então, é interessante que... como eu sempre também eu gostei muito... Eu sempre gostei muito de comparar a cena brasileira com outras cenas da época. Né? E aí é interessante, porque... no festival de Newport, se não me engano, em 1965 também, 65, o Bob Dylan sobe com a guitarra elétrica e desliga o som. Olha que interessante. Então, para mim, isso revela um problema, quer dizer, no caso do Brasil, era lido como nação ou imperialismo, nacionalismo ou imperialismo musical. A guitarra elétrica como símbolo do imperialismo. Uhum. Mas eu acho que há uma questão por trás, que é a música popular tem que ser autêntica, e a autenticidade não permite inovação. Acho que esse é um debate importante à época. Só que aí quando você... E aí eu acho que tem uma outra vertente na música brasileira dos anos 60, que para mim é fantástico, que inclusive eu acho que um certo ouvido preconceituoso não percebe. Por exemplo, uma obra de um Edu Lobo, você tem a busca do elemento de raiz, do folclore, entre aspas, e, ao mesmo tempo, inovação. Sim. Né? Quando ele vai para o jazz e vai trabalhar com as sétimas, nonas. Né? Então, é interessante isso, quando você tem uma pessoa que quer fazer uma invenção dentro de um campo que, supostamente, é um campo de reposição da raiz. Que, na verdade, você percebe que não tem essa questão, mesmo para aquele compositor que, às vezes, tem a pecha do nacionalista.
Então, acho que essa... E, ao mesmo tempo, o tropicalismo, que também tem esse rótulo de ser ruptura o tempo todo, você percebe que eles têm muitas conexões com a tradição musical, com o ouvido. Por exemplo, do ponto de vista estrutural, melódico, harmônico, as primeiras canções de tropicalismo têm muito pouca inovação. O que vai ter no arranjo, o que você vai ter na letra. Né? E depois, claro, o Caetano depois vai ousar bastante no Garça Azul e tal. Mas ali aquelas primeiras canções ganham também um público, porque elas também mantêm uma escuta mais ou menos convencional do festival. Isso, às vezes, é um tabu dizer, não é? É porque a tradição diz outra coisa, né? Então, agora, o que eu procurei foi montar essa cena, né? É engraçado que o tropicalismo vai ficando mais radical, né? Com o Caetano cada vez mais radical. E aí vem os Novos Baianos que resgatam o passado de novo. Resgatam o passado unindo com, né? E músicas de uma simplicidade extrema, extrema, né? É um refrão que se repete hipnoticamente e você... Uma pegada rock, né? Isso, exato, a pegada rock com... Mas são músicas muito simples, né? Diga. Não, e mesmo Caetano, né? Eu sempre, às vezes, quando... eu também escrevi uns outros artigos aí, mas depois sobre a música dos anos 70, para um pouco fechar esse ciclo aí da MPB, né? E aí, uma coisa que eu percebi foi interessante. Por exemplo, você pega a trajetória do Caetano nos anos 70. O Caetano, ele em 73, grava Araçá Azul, mas ele, no ano anterior, está gravando com Chico Buarque, na chave de uma interpretação... buscando uma interpretação que combine a MPB mais, mais tradicional com algo de bossa nova, com uma performance mais despojada, mais contida. E é interessante que ele vai, eu acho que desenvolveu um método com um fracasso, inclusive comercial, da Araçá Azul, que foi um desastre, né? Você sabe muito bem. É o disco mais devolvido da história da música, de segundo a lenda, né? As pessoas devolviam o disco. Como é que elas devolviam, né? E aí é interessante que ele vai manter isso no Qualquer Coisa, né? E no Joia, essa perspectiva de combinar a busca da tradição, a releitura do cancioneiro mundial, como tem Qualquer Coisa, filtrado sempre pela bossa nova. E ele vai inaugurar aí uma performance como cantor, que eu acho que é fantástica. Eu acho que ainda não foi estudada a fundo, porque as pessoas se concentram muito na obra composicional, no lado compositor do Caetano. Mas você tem um lado performer, que é interessante, que está começando ali no Qualquer Coisa, que depois ele vai seguindo. Que é um pouco limpar a canção, limpar os ouvidos para você ouvir aquilo que interessa. Que é o que o João Gilberto fazia, né? Com as canções antigas. Então, tem uma tradição interessante. Né? Sem dúvida. Ele, como cantor, não mereceu ainda uma análise. Ninguém fez até agora, né? E é uma coisa extraordinária. Os discos em espanhol, né? Sabe, como intérprete mesmo. O Caetano como intérprete. Né? Praticamente ele recria a canção, né? E mesmo aí o Gil vai para uma outra linha, né? Que é vai incorporar de maneira muito criativa toda uma tradição afro-brasileira e africana. O pop africano passa a ser muito forte. Isso também é fantástico, né? Enfim. É verdade. Então você tem muito. Sem falar, por exemplo, o Clube da Esquina, que é outra coisa. Então, são muitas vertentes que eu acho que precisam ser entendidas em conexão à cena histórica e cultural e política. Senão, senão a gente cai na velha história da música com gênios e suas obras-primas. Né? É verdade. Agora, por que que só para concluir, Gil e Caetano. Por que que o Gil, por exemplo, desde o punk da periferia e tal, etc., Refavela, depois disso ele não fez mais nada, quer dizer, ele continua só, enfim, promovendo os filhos, a família e tal, etc. E o Caetano mais ativo do que nunca, criando. Como é que um para e o outro continua? Quer dizer, eu acho estranho isso. Aí teria que fazer uma reflexão, né, mais crítica, ouvido. Eu não sei, eu tendo a achar que a grande obra deles, como compositores, vai até ali meados dos anos 90. Aí, claro, tem coisas legais ali e tal. Né? Mas, por exemplo, se você também pegar a discografia do Caetano, depois tem depois do Estrangeiro, né? tem discos, como você fala, bom, legal e tal, mas... Né? Agora, como performer vocal, como cantor... É o momento em que ele explode. Aí ele vai. É interessante. Explode.
Né? Se você pegar ali Circulador ao Vivo, por exemplo, uma coisa impressionante. Não, é impressionante. Né? Impressionante. Assistir um show dele é uma experiência. Exatamente. E agora, o Gil, eu não saberia dizer. Eu acho que ele tem uma. Eu acho que o Gil não posso dizer com segurança, porque eu tenho acompanhado de maneira muito assim errática, né? Sim. Ambos, né? Mas não saberia dizer, não. Eu acho que também, assim, é aquela coisa também que às vezes a gente é muito cruel como fã e como ouvinte, né? Os caras fizeram coisas maravilhosas durante 30 anos, a gente quer que eles continuem. Ah, né? Aí é um pouco tem que pegar leve, né? Se eu fosse o Zuza, eu diria assim, mas o Duke Ellington não fez isso a vida inteira? É. O Miles Davis não fez isso a vida inteira? Né? Sabe? Mas, enfim, o único que ainda, eu acho que... É claro que ele grava a cada 5, 6 anos, mas o Chico ainda, de vez em quando, passa uma rasteira na gente. Toda disco dele. Achei que ele não ia poder fazer mais nada. É verdade, é verdade. Agora, deixa eu te perguntar, voltar a uma questãozinha. Aquela boia que eu falei do qualidade de invenção, você acha que é uma boia válida? Eu acho que sim. Eu acho que ela não pode ser uma categoria para ler tudo. Por exemplo, eu vou te dar um exemplo. Você tem assim, eu gosto muito de acompanhar os bregas dos anos 70, os cafones. Eu acho que isso revela muito de um certo Brasil, da indústria fonográfica, da relação com a MPB. Aí você pega a obra de um Odair José, por exemplo, né? Que é o supra-sumo da canção cafona. Agora que é o do Tijolinho, né? É o do Tijolinho. Não, não é, acho que não. Agora você me pegou, mas eu acho que não. É sim, é ele, o Odair José. Então, vai ter o Odair José. O Odair José, ele tem o famoso Pare de Tomar a Pílula, que causou mil problemas com a censura, né? Porque o governo militar fazia campanha por controle de natalidade. Aí ele veio um cantor super popular e diz Pare de Tomar a Pílula. Deu problema mesmo. E uma coisa que até o livro do Paulo César Araújo revelou, né? O quanto os bregas perturbaram também a censura. Isso que é interessante, coisa que ninguém via até o livro dele, até o Eu Não Sou Cachorro, Não. Né? Mas aí você tem a obra dele, é interessante, porque ele tenta, no auge do sucesso, fazer uma ópera rock com a Família Sagrada. Claro que foi um fracasso. Foi o Araçá Azul do Dar José. Fracasso. Certo. Dos termos comerciais, né? Por quê? E aí, pegando o seu mote, a intenção da invenção esbarrava no lugar social que ele estava, o público dele não estava preparado para aquilo, nas condições técnicas que a indústria reservava a ele, ou seja, não tinha os melhores músicos, nem os melhores engenheiros de som, né? E na dificuldade dele também de lidar com repertórios culturais. Então, ele tinha uma perspectiva de fazer algo novo, com um material, em todos os sentidos da palavra, limitado. Isso eu acho fantástico, do ponto de vista com um problema historiográfico e sociológico. Né? Sim. Então, eu acho que tem esse lado. Você tem compositores que querem fazer algo novo, nem sempre a coisa anda. Você tem compositores que conseguem fazer uma invenção, mas essa invenção morre ali, não consegue ter ouvinte. No, se você não tem aquilo que o Antônio Cândido, você sabe muito bem, chamava de sistema, né? Quer dizer, a reprodução do autor obra público num sistema, eu acho que a invenção acontece aí, quando você consegue perturbar o círculo vicioso desse sistema. Aí eu acho que é interessante, aí eu acho que acontece alguma coisa. Agora, certas tentativas não conseguem perturbar e às vezes são expelidas desse sistema, mas elas são resgatadas muitos anos depois. Eu cito, por exemplo, a obra do Tom Zé. Né? Exato. Tom Zé, por exemplo, estava quase... Eu estava pensando nisso. E ele... Nos anos 90, as pessoas passam a ouvir seus discos nos anos 70 de outra maneira. E, na época, ele não conseguiu. E ele teve apoio, você sabe muito bem. Ele teve apoio da mídia, não foi? Às vezes, só uma questão de... Ah, sempre ninguém teve, compreendeu. Sempre teve. Alguma coisa ali aconteceu. Esses mistérios que a gente tem na história da música, na trajetória biográfica, são muito interessantes, mas são muito difíceis da gente pesquisar. Né? O que aconteceu? Por que tal pessoa sai do mercado no auge? Por que tal pessoa não tem um fôlego criativo tão curto e depois retoma? Por que alguém que era considerado banal vira um gênio? Lupicino Rodrigues, talvez mais que Vicente Celestino, se a gente for ouvir Lupicino Rodrigues, fala, nossa, que coisa linda. Muito grotesco, muito kitsch, mas, ao mesmo tempo, um domínio dos contornos melódicos. Mas o Lupicino é o brega muito bom. Exatamente. Excelente. A gente ouvia, é interessante porque a gente ouvia, na minha geração, nós ouvíamos Orlando Silva como se fosse mais um
um cantor das antigas, que exagerava no dó de peito. Quando você vai ouvir para valer, Orlando Silva, não tem nada a ver com isso. Domínio de técnica vocal, que vai, na verdade, estar muito mais próximo do João Gilberto do que o próprio Mário Reis, que às vezes é conectado ao João Gilberto. Né? Sobretudo o legato, né? O domínio da canção, da entonação anasalada, né? A frase musical valorizada no limite. Isso é João Gilberto. Né? Exatamente. E o Mário Reis, você tem os staccatos, você tem outra, embora o volume baixo. Né? Acho que ouvir também, ouvir o passado sem esses filtros que a gente vai construindo, também é um exercício, né, da crítica e da historiografia, né? Porque elas permitem perceber essa invenção que você falou, perceber esse momento que, às vezes, os próprios contemporâneos não deram bola. Né? É verdade, verdade. Agora, vamos fazer um corte e vamos agora para 2020. Como você vê a cena brasileira, da música brasileira, agora, neste momento? Bom, E aí não dá muito para você ser o historiador, mais a tua sensibilidade, né? Hã? Há muito tempo eu não tenho uma audição sistemática. Desde que conheço por gente, sempre ouvi tudo. E eu brinco sempre, às vezes, com meus alunos. Falo, eu tive a sorte que, né, aos 5 anos de idade, sem fazer força nenhuma, não era que você precisa buscar. Eu tive a sorte de, assim, acordar de manhã ouvindo Beatles, Chico Buarque, Regina, Caetano. Meu 5 anos de idade, assim, sem fazer força. Não era assim, não, isso é importante ouvir. Não, estava na televisão, estava na... Né? Depois, já adolescente, eu comecei a gostar muito de rock, né? A gente tinha no ensino médio um grupo de fãs de rock, né? Uns 5 moleques, assim. A gente se reunia todo sábado para ouvir. Um levava disco pirata, o outro. A gente era fanático, a gente ficava conversando e brigando para ver quem era melhor, se o progressivo, se o heavy. Então, assim, isso foi uma formação importante. Depois veio MPB também junto com isso, né? Mais tarde, jazz, o erudito. Mas eu acho assim. Estou falando isso porque eu acho que uma das questões que mais me incomoda hoje na cena musical é que você percebe que muitas vezes o compositor, o cantor, ele só ouviu um ou dois grandes, ele só tem uma ou duas grandes referências e procura reproduzir. E o mercado tem muito controle sobre ele. Isso é uma coisa que me incomoda um pouco, mas eu estou falando como popiteiro ranzinza, é isso. Eu acho que há uma linhagem muito forte, muito, muito, muito forte, muito vigorosa da canção, né? Com compositores novos. Eu, por exemplo, gosto muito das intérpretes, né? Eu ouço muito Nausete, né? Mônica Salmazo. Acho que há algumas tentativas de invenção muito interessantes. E eu tenho que dar o braço a torcer que tem, embora não goste pessoalmente assim, do gênero, não sou de ouvir, mas eu acho que tem uma potência muito grande o rap, né? Acho que isso, inclusive, eu acho que o rap sinaliza alguma outra coisa, como aponta Walter Garcia, né, no seu trabalho, que é diferente do chamado sistema de canção no qual se estruturou o samba, a bossa nova e o MPB. É alguma outra coisa, do ponto de vista social, do ponto de vista musicológico até, né? Ou seja, a gente precisa de um outro critério para avaliar, né? Então, acho interessante, acho que é uma coisa que aconteceu a partir dos anos 90, principalmente, muito, muito potente. Agora, eu acho que o mainstream de mercado está um pouco muito derrapando na mesmice, e sobretudo numa tentativa de transformar a música brasileira, que já vinha da época, diga-se, eu não sou tão nostálgico, já vinha dos anos 60, mas eu acho que os anos 60 encontraram certas barreiras. Uma tentativa de transformar a música brasileira em uma música vendável no mundo inteiro. Né? E aí a linguagem pop tem um pouco normatizado demais cantores e compositores e arranjadores, né? Isso me incomoda um pouco. Eu estou falando no mainstream, naquela música mais que está no mercado, que era diferente nos anos 60, 70, que você tem um mainstream com muitas invenções e muitos estilos diferentes, ou mais ligado ao pop ou menos, enfim. Você tinha mais variedade no mainstream. Hoje eu acho que está mais... Agora, eu acho que tem aí uma tradição de cantoras, principalmente, com obras fantásticas, né? Eu acho que, assim, se a gente pensar aí
em 20 anos, né? Cássia Eller, né? Mônica Salmaso, né? E Nausete, por exemplo, né? Que já é, né, veterana, mas enfim, que explode aí a partir dos anos 80, 90, né? Eu acho que você tem algo muito interessante aí. Agora, eu estou muito por fora, isso é injusto, porque assim, eu não tenho acompanhado muito, eu ouço esporadicamente algumas coisas, né, mais inovadoras, mas eu confesso que eu estou em déficit muito com a cena musical contemporânea. Né? O que você está ouvindo de mais inovador nesse momento, nessa semana? Olha, não, eu estou ouvindo muito pouco, né? Aqui, realmente o déficit. Interessante aí nos últimos anos, metá, né? Eu acho que... O Letieres Leite? Oi? Letieres Leite? Não, então, estou muito por fora, estou muito por fora. Estou realmente precisando me atualizar muito, sobretudo nessa segunda década do século XXI, estou muito por fora. Como agora, eu também parei de pesquisar, assim, eu estou um pouco reouvindo muitas coisas, ouvindo algumas... Tentando achar alguma coisa também no mundo pop, que também me incomoda muito, né? Não tenho grandes... Agora, esse esquema que a gente tem hoje, essa democratização absoluta do acesso à música, né? E de todas as músicas, de todas as latitudes e todas as cronologias do tempo, tá certo? Está tudo disponível nas redes, né? Isso acaba sendo um problema, né? Pois é. Como a gente volta ao momento... a gente volta ao momento... É engraçado. Eu acho que no momento em que... século XVIII, ali, XIX, você não tinha... Começo. Você não tinha reprodução fonográfica, né? Então, você... por exemplo, a Quinta Sinfonia do Beethoven, que estreou... 1805, 1806, em Viena, né? Em Viena, foi tocada pela primeira vez. Sou incompreensível para nós que só em 1827 ela tenha estreado em Paris. Nossa, 20 anos para uma sinfonia dessas viajar, né? Ou seja, as pessoas não tinham acesso, elas tinham que comprar uma redução, né, para dois pianos, e tocar em casa. Daí a profusão de música para piano, de música de câmera, que era música, inclusive, fácil, uma música de consumo para as pessoas tocarem. Então, não havia muito a questão de o que eu vou ouvir. É o que tiver para eu ouvir, né? E vou ouvir uma vez, provavelmente, na minha vida, né? Mas você ouve de maneira adensada. É, exatamente. Só que hoje a gente banalizou de tal maneira... Eu tenho tudo e, na verdade, não tenho nada. Eu, de novo, estou na mesma situação, o mercado. Eu estou pensando no mercado. Está na mesma situação do começo do século, da virada do século XVIII e XIX, quando se criava um mercado efetivo de consumo da música paga, né? Em que os burgueses tinham, que tinham enriquecido há pouco, podiam pagar, queriam mostrar prestígio, mas não entendiam nada do que rolava no palco. Nesse momento, nasce a imprensa musical, né? Que são exatamente os explicadores, né? É a turma que vai explicar para a turma do andar de baixo o que, que é aquilo, né? Depois tem toda a cultura do piano, né? Exatamente. Você tem a partitura e o piano divulgando, vamos dizer, uma parte dessas músicas. Você imagina que em 1850 se vendiam 100 mil pianos de armário por ano, né? 100 mil, quer dizer, era com bicicleta quase, né? Nesse momento, a gente também tem esse problema. Eu tenho tudo, bom, eu tenho Spotify, eu tenho mas ele vai me oferecer sempre mais do mesmo. E, né? E eu acho que se eu puser Caetano, se eu puser, eu vou ouvir sempre as mesmas coisas. Eu acho que a gente tem um problema, uma questão que eu acho que precisa ser aprofundada. As condições sociais de ouvir música mudaram. A forma social de ouvir música mudou. Não sei avaliar, não quero ser nostálgico aqui, estou resistindo muito a isso.
não sei se para o bem ou para o mal, é outra coisa, não cabe comparação. Mas o que eu quero dizer, você tem, basicamente, como é que eu aprendi a ouvir música? Eu, basicamente, ouvia música na televisão, né? Comprava long play, né? Ou disquinho lá, o compacto, né? O vinil. Ouvia em casa sozinho, depois chamava os amigos e ficava lá discutindo e ouvindo coletivamente. E aquilo, portanto, aquela audição, ela é uma audição que ia se... Você introjetando, você conhecendo a letra. Você deve ter ouvido música assim também, não é? Sim, mas sem dúvida, sem dúvida. Nossa. O que acontece? Você começa a ter... pelo menos assim, a minha cultura musical está ancorada basicamente na canção. Porque só mais tarde eu fui ter condições de ir num concerto. Né? Não tinha, na minha adolescência, não tinha acesso a isso. Num show ou num concerto de música erudita, que é outro tipo de lugar social. E outro tipo de concentração, outro tipo de tempo. Eu acho que também a gente tem que levar em conta isso. O que, que significa ouvir música hoje? Primeiro, não é isso aqui, né? Que é desde o Walkman, nos anos 90, mudou muito. Uma certa entropia, né, na audição. Isso muda muito a maneira como você ouve. E outra coisa também importante, nos últimos 10, 15 anos, eu arriscaria também que dizer que o seguinte, que... os jovens que estão se formando hoje, eles têm um tempo social muito acelerado. Então, dificilmente alguém fica 3 minutos ouvindo uma música. Ouvindo. Sem fazer outra coisa. Ele está ouvindo música, trabalhando, conversando. E aqui, né? Isso muda muito. E há uma forma coletiva de ouvir música, que eu acho que isso também não está estudado, me parece um fenômeno importantíssimo. Alguns já têm, talvez já tenham estudos na área de antropologia, não sei. Que é o seguinte, você tem o quê? Você tem, basicamente, quais são as duas grandes novidades dos anos 90, além dos shows, dos mega shows, né? É a música eletrônica, são as raves, e o show de rap, né? Em ambos, você não tem propriamente o conceito de canção. Não é, a canção não dá o tempo da sua experiência musical. A música eletrônica é aquilo que vai uma emenda na outra, né? O DJ monta o que ele quiser, barulhos, efeitos, tal. E o rap também, o rap é rigor, você não tem tensão, repouso, né? Uhum. Não acaba, né, a rigor. Pode acabar, mas não, né? Você não tem um jogo de tensão. Então, acho que isso muda completamente a maneira de ouvir, essa combinação da cultura do download, do fragmento, com essa música interminável, que você pode ficar num evento, né, e prestando atenção eventualmente na letra, ou então deixando seu corpo se movimentar ao som do... É outra coisa. Isso já existia nos anos 60, 70? Sim. Mas o epicentro era a canção. Isso eu acho que precisa ser teorizado, estudado. Quer dizer, não sou eu que vou fazer isso, talvez, mas eu acho que eu tenho a intuição que esse é o grande... Compreender isso é compreender como é que é a vida musical no momento atual. Sem dúvida. Né? E claro que existe a audição ainda né, do show. Né? Claro que você tem um público ainda dentro da tradição da canção, como você tem um público de música erudita. Hoje que mimetiza o público... lá do século XIX, né? Que vai lá ouvir, muitas vezes também não entende nada, mas vai lá cultuar a obra sacra, né? A obra prima, né? É verdade. Então, acho que essas várias formas de ouvir, elas marcam muito as gerações, a formação musical, a cultura musical, o repertório, né? Por exemplo, eu aprendi, como eu cresci nos anos 70, nós cultuávamos muito os anos 60, para mim. A minha sensação de adolescente é que nada mais tinha acontecido depois de 68. Né? Então, isso me fazia voltar para trás. Hoje, a molecada, por exemplo, não quer saber disso. A necessidade, imagina, de olhar para trás. É interessante. Então, tudo isso tem que ser pensado. Para terminar, vai. A última questão. O violão e o samba, no começo do século XX, no Rio de Janeiro, era um caso de polícia, né? Era assunto de polícia. Essa semana fez um ano da morte de 9 jovens no baile da 17, em Paraisópolis, né, em que a polícia invadiu atabalhoadamente e provocou o pisoteamento desses 9 jovens. Nada foi feito até agora. É um caso de polícia de novo. E aí o que rolava lá? Era rap, né? É claro que era rap, né? Então, o rap hoje é caso de polícia. O funk, isso? Isso é interessante. Reproduzimos? O que eu sempre... Quando a gente... muitas vezes as pessoas hoje, mesmo o público mais burguês, né, mais
sofisticado, houve um maxixe do século XIX, acha-se uma coisa quase folclórica, né? Tem uma sacralidade. Era música de bordel, era música de zona, isso. Né? Imagina, imagina, Ernesto Nazaré não podia dizer que fazia maxixe, né? Tinha que inventar outros nomes, né? Sim, então, é interessante. E o samba também. O samba era aliás, isso é isso. Eu tenho até alguns artigos que eu pesquisei. Foi a última, foi a minha última pesquisa na área de música. Eu pesquisei o racismo, né, no samba. E o que é impressionante para mim também, eu confesso que eu fiquei surpreso quando eu fui para as fontes. Né, eu descobri, por exemplo, tem um debate racial se o samba deve ser brasileiro por ser tão negro, por ser tão africano, até os anos 40. Quando a gente acha que na. Porque sempre tem essa narrativa canônica, né? Depois dos anos 30, todo mundo passou a gostar de samba no Brasil. Não foi assim, né? Havia críticas racistas ao samba até praticamente final dos anos 40. Depois diminuiu um pouco. Mesmo assim, ainda continua, né? Então, é interessante que a gente, muitas vezes, aquilo que você falava da invenção, de certas canções não serem ouvidas porque não há condições sociais e culturais de escuta, pode acontecer também com a gente nesse momento. Nós simplesmente podemos estar surdos a coisas que no futuro vão ser, puxa, aquilo, olha que fantástico esse som, esse arranjo, né? E com coisas que a gente desvaloriza, né? Eu sempre dou o exemplo, do Shakespeare, né? Que é um fundador do cânone ocidental, né? No século XVI era um dramaturgo que é encenado para o povo. E no século XVIII, comecinho do XVIII, final do XVII, era visto como um dramaturgo absolutamente cafona, né? Que era, usava palavras de baixo calão, tinha cenas de sangue nas suas... Como assim, né? Então, ele foi recuperado no século XVIII e XIX, como grande gênio. Então, essas coisas nas artes, é muito difícil a gente estabelecer um juízo de valor universal e atemporal, né? Para mim, é mais fácil, que eu sou historiador, então eu não tenho problema... Realmente, quando você vai trabalhar com a crítica, é um desafio, porque o que ouvir, o que não ouvir, o que talvez valorizar enquanto invenção, o que todo mundo está achando invenção e na verdade não é. Eu acho que o papel do crítico é muito ingrato nesse sentido, né? Porque ele realmente é ingrato, porque você não tem condições para fazer uma crítica razoável, né? Você não tem acesso às partituras, no caso de música erudita. Quando o compositor faz uma cria, vai estrear, cara, quando a coisa era feita a sério, você tinha partitura, você tinha acesso. Nos anos 70, 80, eu convivia com os compositores, a gente olhava as partituras, discutia. O Zesp gravou uma obra do Gilberto Mendes, eu sentado com ele ali, a gente olhando juntos, o músico dizendo, não dá para fazer tal coisa, o Gilberto ia lá, sabe? Eu estava ouvindo agora, eu estava lendo a biografia do Mário de Andrade, né? Ele escreveu, fazia crítica musical, né? Sim. Até para ganhar um troquinho, né? Ele ia com a partitura, ele ia na estreia com a partitura, acompanhava e fazia lá. Então é interessante isso, né? E no caso da música popular é um pouco mais fácil, porque você tem o vinil, basicamente o vinil. Aliás, é interessante, né? Eu comprei muitas partituras quando eu fiz o doutorado. Aí eu li a partitura, muito precariamente, porque enfim, só que eu, mesmo com a minha precariedade de leitura, eu percebi que não era o que eu estava ouvindo no vinil. Não tem nada a ver. A música popular é performance, né? É outra coisa. Então é interessante isso, porque a dificuldade é outra. Quando você está trabalhando, você tem que trabalhar o fonograma e tentar desenvolver um método de escuta no fonograma que consiga dar conta do que aquele compositor pensou nas condições de gravação. E aí entra engenheiro, entra arranjador. Tem muitos estudiosos do jazz que estão fazendo esse tipo de trabalho, né? Quer dizer, eu acho que já tem na biografia anglo-americana, sobretudo. Tem muita coisa, uma metodologia. Como eles estão na frente em relação aos europeus, né? É uma coisa. Sim. Eu acho que não tem muito. O próprio peso da tradição erudita na Europa é muito difícil. Né? Você ali fazer crítica de música popular e ser reconhecido. Talvez na Inglaterra, né? Porque aí tem o rock britânico, outra coisa. Mas eu acho que na América
na América a força da música popular e a maneira, sobretudo, como ele entrou na Inglaterra, né? Porque é interessante como os ingleses vão ouvir o blues que os americanos não ouviam mais e fazer o grande rock dos anos 70. Eles resgataram o Vicente Celestino, né? Exatamente, mais ou menos isso. Né? E porque o americano branco não ouvia aquilo, então ele ouvia outra coisa. Né? E os operários ingleses podiam ouvir os negros, né? Então, isso é interessante. Você teve que ter uma crítica de música no Brasil, ou nas Américas, que pense jazz, erudito e popular, e canção, vamos dizer, popular. Porque, senão, não dá para fazer crítica musical, no certo sentido. Eu estou entrando um pouco na tua área, mas é uma sensação... Mas é isso mesmo. Se você não entrecruzar, não dá para fazer história da música, não dá para fazer crítica da música. Houve um momento na minha vida, juro que é a última coisa que eu vou falar, houve um momento na minha vida que eu logo que eu comecei, falei, não, mas eu não posso ficar falando só de música de concerto, porque daqui a pouco eu estou achando que eu estou em Paris, Londres, Nova York. Eu preciso falar de música instrumental. Aí eu cobri, não sei se nos anos 70, 80, na Folha, cobri toda a música instrumental brasileira naquele momento. Era fantástica. Né? Festivais de jazz, que o Zuz até estava envolvido, isso. Mas os selos independentes, toda a turma que surgiu naquele momento de músicos independentes fazendo música instrumental, que é uma coisa importantíssima, uma coisa que ele nem falou hoje, mas é toda uma... A música instrumental brasileira tem toda uma... Tem uma linha de autonomia em relação ao jazz, tem um desenvolvimento diferente. Né? É uma coisa que vem dos materiais comunitários brasileiros. Jazz tem free jazz, tem música erudita, tem tudo ali. Exato, exato, exato. Olha, a gente ia ficar até às 11 aqui. Opa, e olhe lá, hein, para destrinchar tudo que. Quero te agradecer demais. Foi um prazer enorme te conhecer, gente, conversar. Eu tenho prazer, fico muito honrado com o teu convite. Enfim, você é uma referência na crítica e na, no, no, eu não vou lembrar de crítica, nos estudos musicais, né? Eu acho que e fico muito honrado. Me obrigou até a resgatar, eu me considero um ex-pesquisador de música, né? Mas me obrigou a voltar para esse passado tão gostoso da minha carreira, hein? Ah, volte para ele rápido, porque você é muito bom nisso. Tá bom. Isso, Marinho, bondade. Eu quero agradecer muito a você e convidar vocês para quinta-feira que vem, nesse mesmo bate-horário, né? A gente vai fazer uma live com o maestro Gil Jardim. E o nosso tema vai ser o músico do futuro. Porque o Gil Jardim, com a OCAM, fez, nesse ano da pandemia, alguns projetos absolutamente extraordinários. O último deles, Inumeráveis, junto com Chico César. Você conhece, seu, conhece esse projeto? Eu não conheço, não. Esse eu não conheço. Olha, está no YouTube. Estou muito desatualizado. É 8 minutos. Ele pegou um poema do Braulio Bessa, o poeta rapadura lá do Ceará, né, dizendo que as pessoas não são números, elas merecem ser cantadas em prosa, né? Legal. O Chico César fez uma música e o Gil fez um arranjo para coral e orquestra, e eles fizeram um vídeo de 8, 9 minutos que é um assombro. Ah, vou atrás. Produto feito para este momento, né? São raros os produtos feitos para este momento, né? No geral, você tenta transmitir o show, transmitir o concerto, né? Não, foi pensado para isso. Então, antes, ele também tem toda uma ligação com Villa-Lobos, ele tem reinventado Villa-Lobos nos últimos 20 anos. Então, a gente vai conversar muito sobre isso e vocês estão todos convidados. Mais uma vez, obrigado, hein, Marcos? Obrigado aos que nos acompanharam aqui. Mais uma vez, agradeço muito, foi ótima a conversa, aprendi bastante também aqui. Opa, eu aprendi muito mais que você. Imagina. Nossa, que é isso. Um abraço grande. Tchau.